saborosos! Olá, saborosos! Como vocês estão? Hoje, pessoal, vou fazer uma decoração de bolo da festa junina. Então, vou mostrar essa decoração de hoje para vocês. Então, pessoal, vamos começar a nossa decoração de hoje. Como sempre, começamos pela parte de cima. Eu começo, na verdade, né? Mas não é regra, cada um tem o seu jeitinho de confeitar bolo. O importante aqui é o nosso bolo ficar bem retinho, bem lisinho, dependendo do tema que você for fazer. Aqui, pessoal, eu tô com um pincel, aí eu vou fazer uma textura aqui. Não precisa ser certinha, vocês podem tá fazendo ela tortinha. Quando é uma cor só assim, vocês não precisam nem estar limpando o pincel. Só ir passando que já vai ficar a textura. E textura é muito bom pra gente tapar imperfeições, né, gente? Vocês viram, pessoal? Fica parecendo uma madeira, né? Uma tora de madeira, uma coisa assim. Agora eu tô aqui na parte de cima, fazendo também uma textura aqui na parte de cima deste bolo. E aqui, pessoal, eu lavei o meu pincel 3 vezes, porque aqui eu já gosto de lavar o pincel na hora que eu tô fazendo essa parte. Aqui deu um buraquinho, eu venho, posso estar fazendo novamente. Se o intuito de vocês que seja uma madeira, vocês podem até deixar que já fica bonito, porque a madeira às vezes tem esse buraquinho aqui, ó, bem aqui no cantinho. Aqui, pessoal, eu tô com o bico 366 e tô com a chantilly na cor amarelo. E a gente vai fazer aqui como se fosse um girassol. Aqui, pessoal, fiz uma marcaçãozinha só pra demarcar onde que eu quero fazer o girassol. Vem aqui, ó, vou fazer mais uma camadinha de pétalas.
Então, pessoal, aqui a gente faz 2 camadas de pétala, né? É só apertar aqui e dar uma puxadinha, já vai virar a pétala. Agora a gente vai pra segunda. E a gente deixa um meio dele pra gente fazer o miolo dele, que é um marronzinho escuro. Não precisa muita habilidade para estar fazendo esse girassol. E assim eu fiz em todo o lateral do bolo. Agora a gente vai fazer o miolinho dele. Aqui eu estou com o bico perlê número 3 e tô com chantilly na cor marrom e pinguei umas gotinhas de preto para ficar bem escuro. Aí a gente vai preencher um miolo do nosso girassol, que é só apertar e dar um puxão. Aperta e puxa, ele vai dar uns biquinhos. E assim, pessoal, a gente vai fazer em todo o nosso girassol. E fica desse jeito, gente. Aí, pessoal, eu peguei essas barrinhas de cereal. Aí eu peguei a barrinha e cortei ao meio, que ela aceita bem o corte. E aí, gente, aí a gente vai fazer aqui em cima, gente, a gente vai fazer uma fogueirinha. E aqui, pessoal, aonde a gente vai encostar a outra madeirinha, a gente vai fazer com chantilly ou com o próprio chocolate. A gente vai colocar uma gotinha pra colar, né? Pra não ficar soltando. Pode ser com chocolate. Chocolate vai ficar mais forte, né? Não vai soltar mesmo. E aí, né, gente? A gente vai fazendo a nossa fogueirinha. Aqui, pessoal, eu estou com o chantilly na cor amarela. Aí eu vou fazer aqui, ó, como se fosse a labareda de fogo, né, Cíntia? É, o fogo. O fogo. Da fogueira. Vou preencher um pouquinho aqui pra subir. A gente pode também vir com vermelho, fazendo aqui no meio, como se fosse o fogo.
assim eu finalizo esse bolo de festa junina. Mais uma ideia para vocês estar fazendo aí nas festas de vocês. Um bolo fácil, que fica bem bonito, com a fogueirinha em cima, fácil mesmo de vocês estar fazendo. Eu espero que vocês gostem. E aí, meus amores, vocês gostaram da decoração de hoje? Eu espero que sim. Se vocês gostaram, já vão dando like, se inscreva no canal quem não for inscrito, não esqueça de ativar o sininho para você receber todas as notificações de tudo que a gente postar aqui neste canal, vocês serem notificados aí na casa de vocês em primeira mão. Pessoal, eu peço para vocês compartilhar os vídeos com seus amigos. Então, vou terminando esse vídeo por aqui, pedindo a Deus que proteja vocês da cabeça aos pés e vou terminando com um beijo saboroso. Beijo saboroso, gente!